this politicians want to make another buck of it, paint another buck of it, paint another truck of it, trying to find solutions, only need to get ahead of it. Every time they make a joke, it's as they get up out of it. Every time we find a way, you're hunting down and park it. Now they lay their way and they'll be anything but talkative. As money new access to me, find a way to market it. The one up running down and they will let it start their target. They're their target. We gotta Buddha them, stop it now. Right now. Krishna, pra baixar todo santo que puder ajudar, baixar todo Bajé e Bajá, desce Shiva, Buda e Abá, pra tapar o buraco que abriu na camada e sozinho nós não vai fechar. Na real é melhor começar a contar, o mundo tem mais alto dia pra acabar. Veja isso, é super interessante, água potável, mais água que diamante, matemática, lamante, racionamento. Se um acima da franja querendo. Enquanto líderes discutem em almoço, cientistas bolam mais um plano novo. Marqueteiros que o slogan enganou. O G8 ameniza porque o alvoroço do sol acaba em 2018. Até lá já frio, eu abri o anjo atômico.
Rio de Janeiro.